Olá, titias, olá, titios. Então, hoje eu vou falar para vocês sobre o relato do parto, do meu parto gemelar e também da gravidez. Então, eu vou falar duas coisinhas, da gestação gemelar e do parto de gemelar que eu tive dos dois bebês, do Miguel e da Mariana. O Miguel agora tá dormindo. E a Mariana saiu com o papai. Foi levar a Sofia na escola. Então, a mãe conseguiu tirar um tempinho aí para poder estar falando com vocês sobre o relato do parto e da gestação. Gente, comigo não foi uma experiência boa. Eu vou contar para vocês desde o início como eu descobri a gestação e por aí vai. Então, vamos lá. Não esquecem, gente. Deixe um like, se inscreva no canal, ative o sininho aqui embaixo, porque daí vocês, cada vídeo que eu fazer dos bebês, vocês já vão ficar sabendo. E os vídeos são novos, eu faço hoje, já posto hoje, então não é nada assim antigo. Então eu tô fazendo esse vídeo agora e já vai ser postado agora mesmo no YouTube, no canal, tá bom? Então ative o sininho, se inscreve no canal, deixa um comentário bem legal pra gente, pros bebês, tá bom? E podem fazer pergunta que a mamãe responde, tá bom? Então vamos lá. Gente, na minha família não tem gêmeos. Não tem casos de gêmeos gemelar. Tem sim um primo distante, né, que teve trigêmeos, mas eu não considero que seja assim tão perto, né, para falar que você teve gêmeos por causa dele. Não, porque ainda falam que o parto gemelar, né, vem da família da parte da mãe, entendeu? Então, para uma dica para vocês, na minha família não, eu sou a única que tem gêmeos. Agora vamos esperar, né? Agora a família toda aí sabe que pode ter gêmeos aí na família, desde os meus irmãos, dos meus sobrinhos, dos meus filhos e por aí vai, tá bom? Então, eu no começo da minha gestação, eu comecei a passar mal. Eu tava fazendo curso, até então eu fazia curso de tava fazendo curso de técnico de enfermagem. E no curso mesmo eu já tava passando mal e me sentindo muito estranha, tendo uns calafrios, um enjoo do nada e pressão caía muito. E como o posto de saúde de casa é perto, eu parei no posto de saúde e conversei com uma enfermeira. Daí ela falou assim: "Você fez o teste de gravidez?" Eu falei para ela: "Não, porque eu acho que eu não tô grávida." E outra, eu confiei na tabela de gravidez. E como eu tava fazendo o curso de enfermagem, eu confiei nessa tabela. Foi aí que veio a gestação. Daí ela falou: "Ah, então vamos fazer." Porque ela viu minha pressão tava muito baixa. Tava 8 por 4 minha pressão. Muito baixa, eu tava com calafrio e muita ânsia. Então, eu fiz o exame de urina lá mesmo. Na hora que colocou, já puff, os dois pontinhos. Na hora. Eu já comecei a ficar desesperada, chorar, tudo mais, tal. Isso daí eu não vou falar agora, eu já vou falar já da gestação, senão vai ficar muito longo esse nosso vídeo. Então, a minha gestação começou com um mês eu descobri a gestação. Eu tava com 8 semanas de gestação e descobri muito cedo, e aí já mostrou no pontinho, no exame de sangue, já mostrou que tava muito alto, né? O exame. Foi aí que desconfiaram que seria, mas não me falaram nada. Daí marcou a primeira ultrassom, na ultrassom já mostrou os dois bebezinhos. Só que mostrou dois saquinhos gestacional. Cada um saquinho gestacional, que é a gravidez de Di, né? Só que não tinha bebê. Daí falaram para mim que é por ser novinho, tal,
que para me repetir o exame, mas eu fiquei tão preocupada que eu fiz aquela ultrassom ultravaginal. E aí sim, mostrou os dois bebezinhos, dois coraçãozinhos batendo. Então, a partir daí, no segundo mês de gestação, eu comecei a passar muito mal, mas muito mal, mais do que o normal. Eu comecei a vomitar sangue e jorrar sangue pelo nariz muito. E também comecei a perder muito peso. Foi um passo muito rápido. Foi aí que eu descobri que eu estava, até marquei, eu estava com hiperemese gravídica. Quem não conhece, pesquisa. Se a mamãe estiver passando por isso, procura saber o que é. E hiperemese gravídica é o quê? Sintomas de muito vômito, mais do que o normal de comer gestante, porque toda gestante tem a tendência de estar vomitando muito. Só que o meu era fora do normal. Até mesmo eu vomitava sangue e saía sangue pelo nariz e tudo mais. A hiperemese gravídica, ela ataca o fígado. Ela ataca o fígado, o enzimas alterado, o rins, tudo altera, tudo. Então, o meu alterou tudo. E foi aí que me internaram. Eu fiquei internada na minha gestação. Com 3 meses de gestação, fiquei internada para tomar soro. Não tem tratamento, gente. Na gestação não tem tratamento porque você não pode tomar medicamento forte por causa do bebê. Então, a única coisa que eles fizeram comigo, eu fiquei internada, tomei soro, muito soro, muito soro, hidratação e muito remédio para mim não passar mal. Tá bom, me liberou, depois de 7 dias liberei, voltei para casa. Aí veio a diabetes gestacional. Então eu já estava sofrendo com a hiperemese gravídica, que mesmo eu tendo alta, eu ainda não melhorava. Eu fiquei o tempo todo passando mal, vomitando sangue, saía sangue pelo nariz. Detalhe, gente, quando eu engravidei, eu estava com 105 quilos. 105. E eu fui para 78 quilos. Em um pouco, assim. Eu emagreci muito rápido. Então, eu perdi mais de 20 quilos, né? Como vocês podem ter visto. Eu era muito gordinha, perdi muito quilo. Me preocupava também por causa da gestação, se ele estaria engordando. Os bebês estavam bem. Em todo momento, ele estava bem. Então, daí veio a diabetes gestacional, a hiperemese gravídica, que não tinha como tratar. Única coisa que estava me atrapalhando muito era isso. O fígado estava parando de funcionar. Foi aí que me internaram novamente. Eu estava com 8 meses de gestação. 8 meses, eu estava com 32 semanas de gestação. Me internaram, fiquei mais. Acho que 8 dias internada, tratando, tomando soro. E era para fazer o meu parto, mas eles queriam segurar até 36 semanas de gestação. E foi aí que me liberaram novamente. Tive alta, mesmo passando mal, mesmo não conseguindo mais andar, de tão cansada. Eu não conseguia deitar, não conseguia me virar. Fora que a gestação gemelar, ela é muito cansativa. Pesa muito, a barriga pesa muito, dói muito as pernas. Deitar na cama, você não consegue se virar na cama. Gente, eu não tô falando que a maternidade gemelar é horrível, não. Tô falando, dando um clarecer que a minha gestação gemelar foi ruim para mim, entendeu? Não que eu não amo meus filhos, eu amo, só que para mim foi uma gestação que foi muito difícil, entendeu? Em todo momento eu pensava que eu ia morrer, de tanta dor que eu sentia. Então, continuando, eu tive alta. O médico falou: não, mamãe, né? Vai tentar segurar essa gestação gemelar até as 36 semanas e vamos voltar para casa. Chegou, Mariana? Mariana chegou. Olha lá.
Ai, aqui chegou a Mariana. Mariana chegou, titias. Olha lá. Vem, filha. Vem. Vem dar oi para titias. Vem. Vem, mamãe. Da favela, certinho aí no cantinho. Já que ela chega aqui. Ah, continua, continua. então, continua. Daí voltei para casa e minha cesárea foi marcada com 36 semanas certinho. O doutor foi, marcou minha cesárea, falou que realmente eu não ia conseguir segurar mais por causa do estado de saúde que eu tava tendo, né? Que tava tudo alterando, enzimas, o fígado, a diabetes também tava alterado. Então eles preferiu tá marcando a cesárea com 36 semanas. E foi, me internei no dia 10, que era para os bebês nascer no dia 10 de setembro. Fui internada no dia 10 de setembro. É às 7 horas da manhã. E aí o médico começou a enrolar, enrolar, enrolar para fazer minha cesárea. Eu tive o parto no dia 14 de setembro. Fiquei internada 4 dias e meu parto foi no dia 14 de setembro, às 10 horas da manhã. Foi. O meu parto também não foi nada legal, porque eu passei muito mal, fora que a cesárea não pegava, a cesárea que é a raque, eu tive que tomar mais de 5 picadas nas costas, porque eu tava muito tensa, muito nervosa e não pegava. Daí ficamos mais de meia hora para poder só tomar a raque, que é muito dolorida. Só quem tomou já sabe. E eu fui, os médicos foi conversando comigo, foi me orientando, foi falando para mim, fica calma, senão não ia conseguir pegar. Daí conseguiu pegar. Só que depois que os bebês nasceu, eu vi eles, graças a Deus, choraram. Né, Mariana? Mariana deu trabalho um pouquinho logo quando nasceu, porque ela não chorava, né? Ela não chorava. Daí o médico começou a chacoalhar ela e bater na bundinha dela pra ela chorar. Ela foi e chorou. Então a Mariana, o Miguel é o G1, nasceu com 2,5 kg. A Mariana, que é a G2, nasceu com 2,3 kg. E eles foram direto pro quarto comigo. Foi tranquilo, graças a Deus. Não precisaram de incubadora, não precisaram de oxigênio. A única coisinha que o Miguel precisou foi banho de luz. Ele nasceu um pouquinho amarelinho, ele ficou no banho de luz. Apenas isso. Mas falando sobre o parto, né? E a minha gestação foi muito complicada. Então, para quem é aquelas mamães que tá na gestação gemelar, ou que tá mesmo na gestação e tá vendo que tá passando por isso, pode ser sim, essa é uma doença, né? Não é doença, mas é um sintomas que é preocupante, que é a hiperemese gravídica. Então, se você tá vendo que você tá vomitando mais do que o normal, porque gestante passa mal. Só que você está vendo que está mais do que o normal. Você está emagrecendo, perdendo peso. E está sangrando pelo nariz, ou vomitando sangue. Procura saber direitinho. Conversa com o seu médico, porque pode ser preocupante, sim. Tá bom, titias? Então é isso. É o relato do meu parto e da minha gestação. Para mim não foi nada agradável, não foi legal, não foi bom. A minha gestação todinha eu passei mal. A maioria das grávidas passa mal até os 4 meses de gestação. Eu não, eu passei o mal até as 36 semanas de gestação. Não melhorava com nada. Então,
Agora sim, né? Agora eu tô voltando ao normal, graças a Deus. Eu já tô com 10 meses. E você rasgou, bonita. Agora tá tudo bem, graças a Deus. Então é isso, mamães. Deixa o like, se inscreva no canal, comenta aqui como tá sendo a gestação de vocês, como que foi o parto. E as mãezinhas que vai ter o parto, Deus abençoe cada uma de vocês, que vai dar tudo certo, como deu com meus gêmeos, tá bom? Tchau, tchau, titias.